Estamos de volta! É isso aí, seja bem-vindo, seja bem-vinda! Aula para você que é estudante da nossa rede municipal de ensino das turmas de nono ano. Bora estudar matemática, é para isso que a gente veio e bora tentar estudar do jeito mais simples que a gente conseguir fazer por aqui, tá bom? Beleza, você talvez. Mas talvez não, tenho certeza que você já deve me conhecer. Sou o professor Iago Ramos, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, pele branca, cabelos pretos, nesse momento aqui da aula, visto uma camisa vermelho vinho, que tem umas listras horizontais pretas, e por cima, visto também um jaleco branco, tá bom? Aqui atrás de mim, como sempre, o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, que tem as logomarcas da Prefeitura de Feira e da própria Secretaria de Educação aqui da nossa cidade. Beleza? Bacana? Olha só o que é que a gente tem para aprender nessa aula. Está ali na tela, demonstrar relações métricas do triângulo retângulo, entre elas o Teorema de Pitágoras, utilizando a semelhança de triângulos. Professor, relações métricas, triângulo retângulo, teorema de Pitágoras. Para mim é um pouco estranho ainda. Agora, essa parte de semelhança de triângulos, eu acompanhei uma aula aí que a gente viu isso. Verdade, tá bom? Calma, que das coisas que para você ali é desconhecido, você vai passar a conhecer nessa aula e a gente vai se esforçar bastante aqui para tentar passar isso do jeito mais simples possível, tá bom? Deixa eu te fazer uma pergunta. Olha aqui na tela. Já vamos começar começando. Tem três quadrados na tela. Tem um quadrado de lados 3, lados que medem 3, na cor rosa. Tem um quadrado com lados medindo 4, na cor azul. E tem um quadrado, né, com lados medindo 5 na cor verde. E aí, aqui embaixo tem uma perguntinha. Como montar um triângulo com esses três quadrados? A gente precisa pegar esses três quadrados, mexer neles aí, reposicionar eles. E com esses três quadrados, a gente tem que fazer aparecer um triângulo. Como é que faz isso? Deixa eu te pedir uma coisa, faz aí, copia isso aí numa folha, no seu caderno, faz aí um triângulozinho menor, um maior, um outro, né, que é maior do que os outros dois, e veja se talvez você consegue montar esse triângulo com esses três quadrados. Pensa aí, deixa eu te dar esse tempo aqui, ó, de um minutinho para você pensar, tá bom? Bom, os 10 segundos finais. Será que você consegue imaginar uma forma de, com esses três quadrados, montar um triângulo? Tempo, né? Vamos lá. Olha só. Se liga no resultado. Veja como é que a gente pode pegar esses três quadrados, reposicionar eles e montar um triângulo. Olha só que coisa bacana. Esse, né, essa é a forma, tá? Veja que a gente reposicionou os três quadrados e reposicionando esses três quadrados, a gente conseguiu fazer esse triângulozinho aqui, ó. Esse triângulozinho que está na cor amarela. E esse triângulozinho que está na cor amarela,
ele é de um tipo, tá? Ele é o chamado triângulo retângulo. Professor, triângulo retângulo, como assim? Eu conheço o triângulo e eu conheço o retângulo. Como é que o triângulo vai ser retângulo? Retângulo nada mais é do que ângulo reto. E ângulo reto é o ângulo de medida de 90 graus. Então, o triângulo retângulo é aquele que um dos seus ângulos lá dentro mede 90 graus. Então, veja que aqui na imagem, ó, tem esse ângulozinho aqui marcado em 90 graus. É um ângulo reto. Então, esse triângulo, um dos ângulos internos dele mede 90, ângulo reto, ele é chamado de triângulo retângulo. Tá bom? Beleza? Bom, vamos continuar aqui. E aí agora a gente vai começar a fazer uma investigaçãozinha sobre essa figura que acabou de aparecer aqui e vai aparecer mais vezes, tá bom? E a gente vai começar a investigar o seguinte, olha só. Dessa figura, eu queria que você calculasse as áreas dos quadrados. Eu queria que você achasse a área do quadrado rosa, que os lados medem 3, a área do quadrado azul, que os lados medem 4, e a área do quadrado verde, que os lados medem 5, tá bom? E área, cálculo de área, a gente já aprendeu por aqui, tá? A gente teve aula sobre isso. E para calcular a área de quadrado, basta pegar uma medida que signifique o comprimento do quadrado e multiplicar pela outra medida que represente a altura do quadrado. Mas como é quadrado, o comprimento e a altura vai ter a mesma medida, tá bom? Então, qual é a área do triângulozinho? Rosa, lados 3, quadrado, eu falei triângulo, mas é quadrado, né? Quadrado azul, lados 4, quadrado verde, lados 5. Bom, você deve estar calculando, mas deixa eu te mostrar aqui, ó, com esse recurso, né? Que a gente consegue calcular a área aqui, ó. Só clicar no quadrado e já aparece o valor da área, ó. Aquele quadrado é verde de lado 5, a área deu 25. Porque o comprimento do quadrado é 5, vezes a altura do quadrado é 5, 5 vezes 5, 25. A área do azul dá 16. Por quê? Porque os lados do quadrado azul é 4. Então, comprimento 4 vezes a altura é 4. 4 vezes 4, 16. E, por último, a área aqui do rosa, do quadrado rosa, tá? Que deu 9. Por que que dá 9? Porque o comprimento do quadrado é 3, vezes a altura do quadrado, que também é 3. 3 vezes 3 igual a 9. Beleza. Anota esses resultados. A gente calculou essas áreas aí. O que é que você percebe quando você olha para essas áreas, para os valores dessas áreas? Eu deixo esse tempozinho contar e você pensar. Dá uma olhadinha nos resultados dessas áreas e tenta perceber alguma coisa. Bom, acabou o tempo ali. Será que você consegue perceber alguma coisa de interessante que acontece com aqueles valores das áreas dos quadrados? Dei um tempo para você pensar. Por isso eu fiquei calado. Bom, então deixa eu te dar uma dica, deixa eu te dar uma pista, ó. Pega o valor da área do quadrado rosa, que é 9, e soma com o valor da área do quadrado azul, que é 16. Faz a soma aí. Quanto é que dá isso? A do rosa é 9, mais a do azul é 16. 9 mais 16 dá quanto? Deixa eu te perguntar, e agora? Você conseguiu perceber o que é que acontece com essas áreas? Depois que eu pedi para fazer essa soma? Olha o tempo aí.
Bom, eu acho que você percebeu, né? Quando eu pedi para você somar a área do quadrado rosa, que é 9, mais a área do quadrado azul, que é 16, 9 mais 16 é 25. E 25 é o resultado da área do quadrado verde. Interessante, né? Interessante. Mas, né? Deixa eu te mostrar essa construção aqui, ó. Veja que se a gente pegar a área do quadradinho rosa e somar com a área do azul, deu 25, que foi a área do verde. E por quê? Por que que deu a área do verde? Olha só que bacana. Tá ali os três quadrados, o de área 9, que é o rosa, o de área 16, que é o azul, e o de área 25, que é o verde, tá? E aí eu pedi para juntar a área do rosa, que é 9, com a área do azul, que é 16. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse quadrado rosa e vou recortar ele em 9 partes. Se a área é 9, cada parte vai ter área 1. E aí, já que eu tenho que somar as áreas, eu vou pegar, né, as partes do quadrado rosa e vou juntar com o quadrado azul. E olha só o que é que vai acontecer quando eu juntar. Olha só. Olha lá. Comecei a juntar ali, ó, as partes do rosa com o azul. E vai acontecer uma coisa interessante. Para você entender por que que deu 25. Não apenas. Claro, né, professor? 9 mais 16, 25. Beleza. Mas pensando nas figuras. Por que que deu 25 quando eu juntei o rosa com o azul? Porque depois que eu juntar o rosa com o azul, ó, ele fica com. Forma um novo quadrado, né? Forma um quadrado maior. E esse quadrado maior tem as mesmas medidas que o quadrado verde. Tá? Ficou do mesmo tamanho, vamos pensar assim, né? E olha só, se eu contar aqui, ó, cada quadrado que tem nas linhas, ó, cinco quadrados aqui, no verde, cinco quadrados também. Olhando os quadradinhos que estão assim, ó, nas linhas. Se eu pensar nos quadradinhos que estão nas colunas, também é cinco aqui e cinco no verde. E é por isso que nos dois aí, no caso, vai dar uma área de 25, né? Beleza? Olha só que bacana, né? As coisas na matemática fazem sentido, tá bom? Nada é jogado assim de repente, certo? Tudo tem uma explicação por trás. Mas veja que eu comecei a aula, né, pedindo para você montar, fazer aparecer um triângulo com esses três quadrados. E aí depois eu vi com a área desses quadrados, a gente viu que se juntar o pequeno com o médio da área do grande, enfim, o que isso tem a ver com o triângulo que está ali? Né? O que a gente fez até esse momento da aula? O que é que isso tem a ver com aquele triângulozinho amarelo que apareceu quando a gente reposicionou os quadrados? Bom, a gente vai ver isso, só que um pouco mais à frente na nossa aula, porque agora eu quero que a gente pause um pouquinho e se pergunte o quanto eu entendi da aula até aqui. Número 1 para pouco, número 2 para metade. 3 para a maioria e 4 para bastante. Mas pensa, avalia direitinho. É por isso que eu te dou sempre 30 segundos, tá bom? Prontinho, avaliou? Pensou direitinho? Então vamos junto, olha só. A nossa aula, né, essa aula aqui, tem a ver, na verdade, com o triângulo que apareceu naquela figura, né? E esse triângulo que apareceu ali, ele é todo especial, esse triângulo, tá? Que é o triângulo retângulo, tá bom? Se você não conhecia o triângulo retângulo, né?
vai conhecer nessa aula. Se você já conhecia, você só vai reforçar o que você já aprendeu sobre ele. Porque eu vou trazer aqui uns detalhes sobre esse dito triângulo retângulo, tá bom? Vem com a gente aqui, traz seu caderno, o lápis, a borracha, a caneta, para você fazer suas anotações, tá bom? O triângulo retângulo, ele já começa a ser especial pelo seguinte: os lados do triângulo retângulo recebem nomes, tá bom? São três lados, os três lados recebem nomes, certo? Tem um lado que é chamado de hipotenusa. E esse lado hipotenusa é sempre o lado que fica oposto ao ângulo de 90 graus. Sempre, em qualquer triângulo retângulo, o lado que recebe o nome de hipotenusa fica sempre oposto ao ângulo de 90 graus. E os outros dois são os catetos, tá bom? Os dois recebem esse nome, cateto, tá? A gente acha a hipotenusa, que é o que fica oposto ao ângulo de 90 graus. Os dois que sobram são chamados de catetos, tá? Mas vamos ver olhando para um triângulo mesmo, tá? Tem aqui um triângulo amarelo com os vértices D, E, H. Tá ali mostrando um ângulo reto, ó. Por isso que ele é triângulo retângulo. O ângulo de 90 graus está ali. Vamos achar ali, né, identificar onde está o lado chamado hipotenusa e os outros dois lados catetos. Como a gente acabou de dizer, a hipotenusa sempre fica do lado oposto ao ângulo reto. Então, acha o ângulo reto, que é o ângulo de 90 graus. Está ali formado, ó, naquele pontozinho E. O lado oposto a esse ângulo, né, está do outro lado. Se o ângulo está aqui, o lado vai estar lá do outro lado, ó, oposto, do lado oposto. Então, é esse lado que vai do ponto D até o ponto H, tá? Esse lado que vai do ponto D até o ponto H, que tem uma medida 5, é o lado que recebe o nome de hipotenusa, tá bom? Pronto, a gente vai escrever ali, ó, DH, tá bom? DH é o lado que vai de D até H, certo? É a hipotenusa. E os outros dois que sobraram são os catetos, tá? O lado que vai do ponto D até o ponto E é um cateto. Esse cateto tem medida 3 nesse triângulo. E o outro cateto é o que vai do ponto E até o ponto H, que mede 4. Tá bom? É um cateto ali medindo 3 e outro cateto medindo 4, tá bom? Então tá aí achando, né, identificando quem são os catetos desse triângulo retângulo que está aparecendo para você aí na tela. Então de D até E é um cateto e esse mede 3. E de E até H, o que mede 4, tá bom? Ali na figura apareceu CD, mas na verdade é DE, tá bom? Foi apenas um errozinho de digitação. Beleza. O que é que a gente tem em um triângulo retângulo? A gente tem relações métricas. O que são as relações métricas? São relações que a gente pode ver, né, que a gente pode encontrar com as medidas de um triângulo retângulo. Métrica tem a ver com medida, tá bom? E a gente, nessa aula, vai ver uma relação métrica muito, muito importante para os triângulos retângulos, né? E essa é bem famosa, tá bom? Olha só que legal tá acontecendo aqui, ó. Lembra daquele negócio das áreas dos quadrados, né? Que eu pedi para você somar dois e encontra a área do outro? Então, vem aqui, ó. Esse lado DH, que é a hipotenusa, mede 5. Nesse lado tinha um quadrado de lado 5, que a área foi 25. Beleza? Lembra daquela primeira figura que a gente montou esse triângulo com os quadrados? E aí, ó, se eu pegar essa hipotenusa e elevar a 2, né? 5, no caso vai ficar 5 elevado a 2. Olha só que coisa interessante vai acontecer. Vou fazer a mesma coisa com esse cateto que vai de E a H.
Eu vou pegar esse cateto que vai de E a H, que mede 4, é onde estava aquele quadrado com lados 4 e que a área foi 16, porque 4 vezes 4 é 16. 4 vezes 4 é a mesma coisa que fazer 4 elevado a 2. Então, eu vou pegar esse lado, esse cateto EH, e vou elevar a 2. E a mesma coisa eu vou fazer com o cateto que vai de D a E. Era onde tinha um quadrado com lados 3. E a área foi 9. 3 vezes 3 é 9. 3 vezes 3 é a mesma coisa que fazer 3 elevado a 2. Então, eu vou pegar esse cateto DE e vou elevar a 2 também. Pronto. Só que agora a gente vai botar ali a medida desses lados, tá bom? A medida da hipotenusa DH é 5. Eu vou tirar DH, vou botar 5, vai ficar 5 elevado a 2. E a mesma coisa eu vou fazer com os catetos. O cateto é H, eu vou tirar, vou colocar 4, vai ficar 4 elevado a 2. O DE vou tirar, vou colocar o 3, que é a medida dele, vai ficar 3 elevado a 2. Agora eu vou calcular essas potenciazinhas. 5 elevado a 2 é 5 vezes 5, que dá 25. Era aquele quadrado de área 25. 4 elevado a 2, 4 vezes 4 é 16, o quadrado de área é 16. 3 elevado a 2, 3 vezes 3, que dá 9. E aí eu pedi para você somar o de 9 com 16. O de 16 com o de 9 foi igual ao 25. Aqui a gente encontrou uma relação de medidas entre os lados do triângulo retângulo. E essa relação de medidas que a gente acabou de encontrar é o famosíssimo Teorema de Pitágoras. Como assim, professor? Olha só, eu coloquei uma setinha apontando ali, ó. Em qualquer triângulo retângulo, quando você fizer a medida da hipotenusa elevado a 2, esse resultado sempre vai ser igual à soma dos catetos elevado a 2. Sempre em qualquer retângulo. Em qualquer retângulo, não. Em qualquer triângulo retângulo. Tá? Pegou a medida da hipotenusa, elevou a 2. O resultado disso sempre vai ser a soma dos catetos, a soma das medidas dos catetos também elevada a 2. Naquele caso, a hipotenusa 5 elevada a 2 está sendo igual à soma dos catetos 4 e 3, só que o 4 elevado a 2 e o 3 elevado a 2. Tá? Esse é o famoso Teorema de Pitágoras. Tá bom? Próximas aulas aí, próxima aula a gente dá um pouco mais de detalhes sobre esse Teorema de Pitágoras e um pouquinho de quem foi Pitágoras, certo? Ele vale em qualquer triângulo retângulo. Então eu quero mostrar a você por que que esse Teorema de Pitágoras vale para qualquer retângulo, tá? Para isso aí, ó, eu construí esse triângulo retângulo, certo? Com os catetos ali, ó, A e B e uma hipotenusa C. E aí eu vou dividir esse triângulo retângulo em dois outros triângulos, tá? Eu traço uma altura aqui e aí eu divido em dois novos triângulos. Vou avançar para você já ver os triângulos construídos. Beleza. Pronto, vou dar uma pausa aqui, ó. Peguei esse triângulo de cima e dividi nesses dois de baixo aqui, ó. Se eu junto esse daqui com esse, volta a ser esse grandão aqui em cima. Esse grandão aqui em cima é o triângulo ABC, porque os vértices são A, B e C. Esse aqui, o menorzinho, é o A, tá? Porque esse vérticezinho aqui, ó, surgiu desse, que é o A. Então aqui também vai ser o A. Aqui vai ser o C. Porque surgiu desse, que também é o C, e aqui eu coloquei um E. E nesse outro triângulo, esse daqui também é o C, ó, porque surgiu daqui. Esse aqui é o B, porque surgiu daqui. E esse daqui é o E, porque surgiu daqui. Então a gente fica com esses três triângulos. Com esses três triângulos, a gente consegue mostrar por que o Teorema de Pitágoras funciona para qualquer triângulo retângulo, tá bom? E além disso, eu medi ali, ó, os ângulos internos de cada um dos triângulos, certo? De cada um deles. Tá ali. Tá bom? Beleza. Mas vamos avançar. Eu vou pegar esses três triângulos
e vou jogar nessa tela aqui, ó. Opa, pronto, tá ali. E aí agora eu percebo o seguinte, tem coisas que eu consigo perceber ali, ó. Aquele triângulo ABC, né, de hipotenusa C, olha só, é um triângulo retângulo, tá vendo? Cateto A e cateto B. Esse triângulo ABC, ele é semelhante aos outros dois, tá? E a gente já estudou semelhança de triângulos. Dois triângulos são semelhantes, tá? Quando existem alguns casos, né? E aqui a gente consegue ver esses casos, ó. Olhando o triângulo ABC e o triângulo ACE, tá bom? Por que que eles são semelhantes? Porque eles têm dois ângulos, né? A gente vai pegar esse caso de dois ângulos correspondentes congruentes. Por exemplo, se eu pego esse ângulo formado em A, que é 63,43, o correspondente no ACE é esse daqui, ó. Também vai ser no vértice A, 63,43. Tá vendo? Tá? E aqui, o formado no B, 26,57, corresponde a esse outro aqui, que também é 26,57. Tá bom? Então, são semelhantes, tá? Então, eu vou escrever ali, certo? Esse triângulo ABC é semelhante ao triângulo ACE e semelhante tem um símbolo, tá bom? O símbolo para semelhança na matemática é esse tiozinho, né? É um tiozinho aquele que a gente usa, né? Na palavra coração, por exemplo. Tá bom? E quando os triângulos são semelhantes, os lados correspondentes, né? Eles são proporcionais. Então, se eu for pegando ali, ó, do lado A, né? Aquele Azinho ali que vai de C a B, e no outro triângulo eu fizer essa mesma coisa, né? Pegar o lado que corresponde a esse, veja que esse lado A está entre o ângulo de 90 e o ângulo de 26,57. Então, no ACE é o lado que está entre 90 e 26,57, tá bom? Que é esse ladozinho aqui, ó. Entre 90 e 26,57, que é o lado H, tá vendo? E aí eu faço isso, essa correspondência, monto essas razões, a gente viu isso com mais detalhe na aula de semelhança de triângulos, tá bom? E aí vou encontrando aqueles resultados ali. Tá? Pegando essa parte que eu circulei, né? Se são proporcionais, tem uma regrinha que diz que se eu pegar esse B e multiplicar por esse B aqui, vai dar o mesmo resultado que se eu pegar o D e multiplicar por C. Então, B vezes B, B ao quadrado, e D vezes C vai ser CD. Pronto. Agora eu vou fazer a mesma coisa pensando na semelhança do triângulo ABC e o triângulo CBE. A mesma coisa, tá bom? E aí eu vou encontrar um outro resultado. E aí eu peguei, ó, essa razão que eu montei, AG com essa razão CA, e fiz aquela regrinha que eu acabei de falar, ó. Se são proporcionais, esse A vezes esse A, que vai dar A ao quadrado, vai dar a mesma coisa que o G vezes C, tá bom? E aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar, assim, o A ao quadrado e vou somar com o B ao quadrado. Olha só. Só que, trocando A ao quadrado por GC, porque A ao quadrado é igual a GC, e trocando B ao quadrado por CD, porque B ao quadrado é CD, a gente fica do outro lado da igualdade com CG mais CD. Só que no CG mais CD tem esse Czinho aqui, ó, que aparece nos dois, a gente pode usar um só, e fica multiplicado por G mais D, tá? Porque C vezes G vai dar CG, e C vezes D vai dar CD, tá bom? Só que esse negócio do G mais D, ó, é eu juntar esse lado com esse lado. Juntar o lado G com o lado D, tá? Lembre-se que esses dois surgiu desse. Então, se eu juntar esse pedaço com esse pedaço, dá esse lado todo que é o C. Então, eu posso trocar G mais D por C, tá bom? Então, vai ficar A ao quadrado mais B ao quadrado igual a C vezes C, só que C vezes C é C ao quadrado, tá bom? Então, veja aqui, ó, A ao quadrado, né? Aqui, ó, é o cateto desse triângulo, mais o outro cateto ao quadrado, que é B, então B ao quadrado, vai ser igual à hipotenusa, que é C ao quadrado, tá bom? Então, isso aqui é só para te dar uma ideia de que
O teorema de Pitágoras funciona para qualquer triângulo retângulo, tá bom? Você não precisa entender toda essa construção. Só estou mostrando que existe uma explicação que prova a validade do teorema de Pitágoras, tá bom? Faça uma avaliação do que você conseguiu aprender nessa aula, tá? Grava um áudio contando para você mesmo o que é que você aprendeu, tá? Quando você fizer isso, você está se autoavaliando, beleza? Curtiu a nossa aula? Eu espero que sim, mas a gente vai ficar por aqui, tá bom? Desde já, até a próxima. Não esquece, matemática nunca foi problema, viu? Isso é mentira. Matemática sempre foi solução e essa é a verdade, tá bom? É isso aí, valeu. Bye, bye.